Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Fala, rapaziada! Tô maluco. Ajuda o maluco, tá doente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, meu nome é Rian. Guys, ó, prestem atenção. Prometi esse mês sorteio de 15 facas no CSGO. E eu já tenho algumas. Já tenho, né, Shadow Daggers, Paracord Classic, Falcon, caramba de fade de 7 mil reais. Tem muita skin, mano, tem muita skin. Mas, contudo, todavia, entretanto, faltam algumas, né? E hoje eu coloquei o meu dinheiro aqui no site. Usei o Pão Hexa, coloquei 805 dólares, é isso mesmo, ó. Bateu. 805 dólares, cupom Hexa. Cupom Hexa dá 40% de bônus. Vamos fazer aquela conta, aquela matemática simples, né? 10% de 800 é 80. 80 vezes 4, 320. Ou seja, 800 mais 320, 1.120 dólares, né? Então, temos aqui 1.100, temos aqui 1.000 e temos aqui, né, 1.000 e... Ah, sei lá, já me perdi todo, mano. Então, assim, preciso sair com duas skins que totalizem ali pelo menos 1.500 dólares. Faca, né? Hoje eu quero faca. A caixa que eu gostaria de abrir, que é a Hyper Knife, tá indisponível. Então eu vou começar aqui pela Knife comum. Eu acho que é a caixa mais cara do site. Bem, já que eu quero faca, né, preciso vir pra cá. O problema é que pode vir uma baita de uma faca merda. Corremos esse risco. Eu acho que paga. Eu acho que deu bom. Eu acho que deu bom. Como assim? Caralho, 200 dólares? Nossa, tá caixa a cara de faca, então. Tá caixa a cara... Tá cara a caixa de... É. Ai, meus coceiros tá joando! Nossa, meu joelho tá coçando! O bagulho tá caro, hein, velho. Vou abrir mais uma. O vídeo vai durar 3 segundos. Tô nervoso, não é minha grana própria. Ah, mentira! Oh! Acabou, acabou o vídeo. Mano, chega. Essa daqui eu não mexo, essa daqui eu não toco. Ah, se eu vou dar um upgrade, quanto que custa a caixa de faca? Ó, prestem atenção. Primeiro, você deposita aqui no site aquilo que você pode perder. Você tem que pensar que você já vai entrar e vai perder. Se lucrar, é lucro. Só poste aquilo que você possa perder e, caso seja menor de 18 anos, peça a permissão dos seus pais. Temos que manter a ética. Ó, a caixa custa 2.900 pontos? Vou fazer a conta aqui. Acho que dá uns 400 dólares. Então, se eu transformo aqui no aprimoramento essa Bowie em uma faca de 3 mil pontos, tamo bem, cara. Ou não, a gente pode ficar no 0 a 0. Pode ser essa Bowie Gamma Doppler. Gamma Doppler começou bem aqui pra nós. Que deu ruim pra nós, rapaziada. Vamos abrir uma New Knife? Não é muito bom não, mano, pra ser sincero. Na real, é bem ruim. Vamos pegar uma outra Bowie, tá ligado? Bowie deu bom. Quer ver se eu vou ter grana pra tal feito, né? Ó, 53%. Probabilidade muito mais que interessante. Amenizou danos. Poderíamos estar melhor se não tivéssemos brincado com aquela Bowie, tá ligado? Mas, ó, só essa M9, 879 dólares. Eu depositei 805, então já tô no lucro. Mas, cachorro, você não falou que começou com 1.100 e pouco? 1.100 e pouco, se for levar em consideração o bônus. Mas o que eu depositei, essa daqui já tá, mano, pagando. Tem 85 pontos ainda. O que eu faço com 85 pontos? Tio, vou abrir uma caixa Cyberpunk 2077. Eu nunca vi essa caixa no site. Mentira. Que ilusão da porra. Vou meter um louco aqui, velho. Deixa eu ver. Qual que é a faca mais barata do site? É uma Navadia. 9%. F from Respect. Vamos com calma aqui. Deixa eu retirar a primeira mais barata, que é a nossa boizinha, tá ligado? Eu vou garantir, porque assim, rapaziada. Pô, 142 mais 879. Isso dá mil e pouco. Ah, tá no lucro. Depositei, mano. Vou ser sincero, eu queria sair com duas facas muito fodas. Tô saindo com uma faca muito pica e uma faca legal. Uma faca bacana. Mas são duas facas. E o mais importante, tem lucro. Caso de lucro. Então vamos esperar chegar. Inclusive, acho que já chegou. Chegou. Mano, veio o veterano de guerra, mas de verdade... Ninguém vai reclamar, né, mano? Pelo amor de Deus. Pô, você reclamar de... pegar uma faca, tem que ser... Mano. Rapaziada, por favor, peço que me apoiem. Usem o cupom Hexa e preencham o formulário que tá na descrição. Serão 15 facas pra 15 pessoas diferentes. Ninguém faz sorteios desse tipo. Isso que eu já sorteei, né? Mano, umas 3 medusas. Eu já sorteei Dragon Lore. Então, por favor, cupom Hexa, que o Brasil se pá... Vai ganhar o Hexa, eu acho, né? Sonhar com MC Gui.
Chegou. Vou mostrar todas as facas que eu tenho aqui pra vocês, ó. Falcon, Stat Trek, Safe. Eu particularmente gosto muito. Temos essa Classic que eu peguei em off, eu nem falei pra vocês. Quem gosta de Classic, é uma baita de uma Classic. Shadow Daggers, essa é a mais baratinha de todas. Bowie, linda. Eu não sei qual que é mais barata, essa ou a Shadow Daggers. Tem essa Paracord Slaughter, né? E uma Karambit Fade, mano. Eu tô sortindo essa skin. Assim, dos 15 sortudos, quero ver quem vai ser o mais sortudo de levar essa Karambit Fade ou a M9 Gama que eu peguei também. Então, assim, o bagulho tá o fino do bino, rapaziada. Então é isso, rapaziada. Mano, eu esqueci de falar de uma faquinha. Essa Blue Jane aqui é uma paracord que o meu amigo Rafão dropou. Tipo assim, nós dropamos. Porque eu coloquei a grana na conta dele, porque minha conta é zicada, e ele dropou essa faca. E aí eu falei pra ele, mano, você tá precisando dar uns upgrades no seu PC pra voltar com o canal e tudo mais. Rifa essa faca, tá ligado? Então, ele tá rifando essa faca que vale uns 20 mil reais. É uma baita de uma Blue Jane, tá ligado? A rifinha aqui, ó, 10 reais. Então, você pode comprar um número ou quantos números você, sei lá, quiser. E aí, batendo a cota, ele vai sortear. Então, assim, por 10 reais, você tem a chance de conseguir uma baita de uma Blue Jane. Não perde a chance. Usa o cupom AIDS também no csgo.net. E é nóis, rapaziada. Tamo junto, valeu. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou.